vai. Vamos, vai. E Alvarez para o topo. A punir por Bilalo. Bilalo em posição boa. Lucas agora passa para o topo. Primeira. O Tatira que vai nem mais na zona. Boa e a força ao pegar o lugar. A punir por Nafilo. O Cássio Pavic. Não estou vendo Nafilo. Estou me chamando. Come on, Brenda. What did you?